Nesta noite de quarta-feira, a Desk foi palco de belíssimas apresentações. O evento contou com um grande público. E as apresentações, uma mais bela do que a outra. Demonstrações de dança de todos os gêneros, com dançarinos de todas as idades. Com toda certeza, muito mais público do que nós imaginávamos, mas estamos muito contentes que os pais compareceram, a comunidade compareceu, e é isso mesmo que nós queremos, que eles venham, prestigiam os alunos das escolas mesmo, né? Olha, isso daqui abre um leque de oportunidades para que os professores mostrem seu trabalho. É, essa amostra de dança, a gente iniciou na época, foi uma maneira de nós fazermos um evento diferente, ele era uma parte da gincana. E aí nós tiramos da gincana para poder todo mundo participar das escolas. Porque assim era só os grupos da gincana que participavam. E os pais querem participar, querem assistir, e aí ficou muito maior esse ano. Então tá certo, Rosita. E hoje as pessoas que estão aqui dá pra ver com um sorriso no rosto que toda a família tá realmente muito feliz. Ah, com toda certeza, tá muito bom, muito público, lindas apresentações. Estão todos de parabéns, os alunos, os professores, enfim, todo mundo. O espaço Fonte do Aprendiz colaborou muito para a realização do evento. E não somente na organização, mas também com suas equipes de dança que estiveram participando com belíssimos espetáculos. A gente lá do Fonte do Aprendiz está disponível aí para a comunidade, né? Para estar colaborando em todos os eventos. Esse evento é um evento que é aberto para a comunidade que está participando. Então ele não é um evento do Fonte do Aprendiz. A gente só entra para ajudar a organizar e entra com alguma ou outra apresentação. Mas ele é um evento para que a comunidade se prepare, que as escolas se preparem e venham participar, né? Mas em relação ao ano passado, a gente vai ter mais apresentação esse ano do que o ano passado. Então, o ano passado foram 28 apresentações, esse ano vão ser 32 apresentações. Por isso que é feito em 2 dias, né? Um grupo apresenta num dia e outros grupos apresentam no outro dia. Na noite de hoje nós teremos quantas apresentações no total? Para essa noite são 15 apresentações. E para a próxima noite, que é amanhã, nós temos 17 ou 18 apresentações, não me lembro direito. Mônica, esses aplausos aqui já diz tudo. O evento realmente está sendo um sucesso, né? Ah, com certeza. E as crianças, elas ficam muito felizes. A gente ainda não tem um lugar adequado para fazer as apresentações, com acústica, com palco, mas esse é o nosso grande sonho.
tivesse o lugar e não tivesse a matéria-prima, também ia ser triste. Então nós temos muita matéria-prima aqui em Querência que gosta da arte, que vem buscando essa socialização através da arte. Então isso já é gratificante. Mas o nosso sonho maior é um dia a gente ter um espaço adequado, com palco e com uma acústica boa, um som legal, né? Para que essas atividades elas fiquem com maior qualidade ainda. E você aí de casa é o nosso convidado para participar nesta quinta-feira do último dia de apresentações da Mostra de Dança aqui na cidade de Querência, que se inicia às 19 horas na ADESC.